No meio do caos em Juiz de Fora surgiram heróis. Enquanto a chuva destruía casas e levava sonhos, homens e mulheres correram na direção do perigo. O desespero tomou conta das ruas, a água subiu sem avisar e famílias viram tudo desaparecer diante dos próprios olhos. Mas quando parecia que só existia medo, a coragem falou mais alto. O Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais entrou em ação, enfrentando a força da água para salvar vidas. Moradores ajudaram vizinhos, estranhos se tornaram família por algumas horas, e em meio à destruição, nasceu algo mais forte que o desastre: a solidariedade. Juiz de Fora viu dor, viu perdas, mas também viu humanidade. Que esses heróis nunca sejam esquecidos.